Bem-vindos ao vídeo 7 do curso de extensão à pintura renascentista e maneirista nos museus. O vídeo apresenta parte do acervo da arte renascentista e maneirista do Museu do Louvre, de Paris, na França. Entre os grandes nomes da pintura renascentista do século XV na Itália, encontramos Bellini, Mantegna, Botticelli, Perugino, Ghirlandaio e Piero di Cosimo. As obras de Mantegna refletem o fascínio do artista, principalmente pela arquitetura da antiguidade. Os artistas do século XV empregam a perspectiva no discurso, desenvolvem o claro e escuro, com áreas iluminadas e contrastes tonais. Bellini, pintor veneziano, é um dos responsáveis por impor a pintura renascentista na Itália. Sua pintura é um misto de delicadeza e de drama. Seu desenho, extremamente rigoroso. A Virgem e Criança, de Sandro Botticelli. Outro grande artista do Renascimento italiano do século XV. A primeira metade do século XVI é considerada o mais alto período renascentista. Entre os grandes nomes encontra-se Leonardo da Vinci. Raros artistas desenharam tanto quanto ele. Nessa obra, destaca-se a técnica do esfumato, em que desaparecem os contornos. Na obra Virgem dos Rochedos, o artista representa a Virgem Maria, Cristo e São João Batista juntos a uma paisagem rochosa. A composição piramidal, rigorosamente ordenada, não impede o movimento das figuras. Rafael foi influenciado por Leonardo da Vinci, mas soube imprimir características próprias, como a extrema doçura dos gestos, a beleza dos rostos femininos e uma grande serenidade. Andrea del Sarto, outro grande artista deste período. Tiziano, outro grande artista do período. E o maneirismo. Entre os grandes artistas da Itália, Parmigianino, Tintoretto, Veronese, Carracci, Bronzino. Aqui, a obra Sagrada Família com Santa Ana e o jovem João Batista. Thank you.
Veronese representa o episódio bíblico da bodas de Canaã em um cenário suntuoso de um casamento veneziano. Representando a arte maneirista na Espanha, é o greco com Cristo na cruz, adorado por dois doadores. Aqui, uma das obras da série Quatro Estações, do artista maneirista italiano Archimboldo. Do mesmo artista e da mesma série, a obra Verão, de 1573. Veja que nós já estamos quase que no final do século XVI nessa obra. Terminamos com a apresentação de parte do acervo renascentista do Museu do Louvre, em Paris, na França. Próximo vídeo 8.